Hoje é quinta-feira, tem o nosso quadro Quinta Animal. Essa trilha, ela é maravilhosa. Por quê? Porque ela traz um momento zen para o programa. O Quinta Animal de hoje vai apresentar para vocês o Thor, um cachorro que ganhou destaque nas mídias sociais, sendo cosplay de desenhos japoneses. Você pensa que é só ser humano que gosta? Não, os animais também. Põe na tela. Uma dupla inseparável. Davi e Thor são parceiros nas aventuras pela internet. O vira-lata de 2 anos e meio se tornou celebridade nas mídias sociais. O motivo? A desenvoltura para se transformar em personagem de desenhos japoneses. O Thor carrega o nome de um dos super-heróis das histórias em quadrinho, mas o forte dele é se fantasiar de anime. Davi, da onde que surgiu essa ideia? Bom, começou que antigamente eu gravava somente o dia-a-dia do Thor nas redes sociais, né? Então eu decidi fazer uma fantasia para gravar o dia-a-dia dele. E aqui em casa só tinha papelão e tinta guache, então eu resolvi fazer a fantasia assim. Postei o vídeo, no primeiro dia bateu 360 mil visualizações. Então eu decidi fazer, conforme o dia ia passando, ia fazendo mais e mais. Você separou algumas aqui para explicar pra gente, né? Quais são os personagens, como que é? Ah, essa aqui é o Kaneki, né, do desenho Tokyo Ghoul. E todas essas que eu faço, o pessoal que escolhe, né? Eu coloco nas redes sociais, quase que o pessoal quer, o pessoal vai votando e escolhe. Essa aqui é do Kaneki, tem do Ichigo, do anime Bleach. E normalmente o pessoal escolhe dos animes que estão mais em alta, né? O jovem de 28 anos já trabalhou em feiras e até como ajudante de pedreiro. Hoje em dia, vive financeiramente da monetização dos vídeos que posta nas plataformas digitais. Uma única publicação já rendeu aos dois $460, ou seja, pouco mais de R$2.000. No Instagram, Thor tem 32 mil seguidores. E no TikTok, passou a marca de 100 mil fãs e admiradores do cosplay canino. Um dos vídeos mais vistos alcançou 6 milhões de visualizações. Em Campo Grande, a fama do cão fantasiado foi reconhecida em um concurso de cosplay para humanos, mas não impediu que o cachorro fosse premiado. O pessoal comentaram lá nos vídeos, né, disseram que ia ter um evento de cosplay aqui em Campo Grande, né? E já que aqui é muito difícil de ter, falei, vou tentar escrever o Thor, né? Mandei mensagem pro pessoal da organização, eles falaram, rapaz, um cachorro é um pouco complicado, né? Mas vem aqui, na hora nós decide. E quando eu cheguei lá com o Thor, já com a fantasia e tudo, eles falaram, não, pode participar, ele vai ser o primeiro. E de 111 participantes, ele ficou em 11º lugar. E como que foi a emoção dele ter conquistado essa vitória? Ah, eu fiquei bem feliz, porque foi o primeiro concurso dele, né? Ele ter ficado em 11º foi uma grande conquista pra nós. E o que você pretende daqui pra frente? Eu pretendo agora investir mais na carreira do Thor, assim, né? Crescer mais e, quem sabe, algum dia aposentar ele. Ai, ai, sensacional, né? Que bacana, olha só o Thor. Ê, Thor, como diz o nosso querido amigo Manu, o Thor tem mais seguidor que eu. Pior que tem mesmo. Será que eu tenho que latir ou só dizer que eu sou um cachorro? Porque eu sou um cachorro. Eu não sou um cachorro, não. Ó, vai lá nas redes sociais. 35 mil? Eu tô em 16.900 faz 6 meses. Vou tirar uma foto com esse Thor aqui e marcar ele. Ó, é o superdog.thor. Vai abrir nos vídeos, vai. Cara, e sabe o que é mais gostoso? É que o Thor, ele é uma pessoa... Ele é um cachorro zen. Olha a cara dele nessa daqui. Agora vamos pra outra, vamos lá. Vamos pegar outra publicação. Ele é um cachorro zen, cara. Vai pé qualquer uma, na segunda, na terceira. Aí, olha só. Cara, como é que fica? Eu não sou cachorro, não. Para viver tão humilhado. Eita, nós. Ó, quem quiser me seguir, eu também sou cachorro, tá? Segue lá. Bruca, ó. Mas, cara, que sensacional. Olha só. Pera aí, deixa eu ver esse vídeo do Super Dog Thor. Ó, cara, ele fica estático, ele é um cachorro obediente. E às vezes a gente vai fazer uma foto, não consegue ficar parado, né? Que a perninha tá tremendo, que a ansiedade tá atacando. O Thor tá com a terapia dele em dia.
Até o rabinho dele fica parado. Sensacional, cara, sensacional. Que maravilha. Eu quero conhecer o Thor. Eu queria conhecer o Thor pessoalmente. Vamos trazer o Thor aqui um dia? Vamos fazer uma cachorrada nesse programa? Então vamos. Se fizer... Não, se cagar aqui não é limpa. Não tem problema. Ó, oh, não pode falar, gente. Ô, Bruno Calegari. É difícil, né? É difícil a pessoa ter um pouquinho de compostura. De, né? Como é que é o nome do tutor do Thor? Ah, entendi. A Nath também esqueceu o nome, coitado. Mas aqui o tutor do Thor aqui. Beleza. Um abraço pra vocês, tá bom? Traga o Thor aqui. Traga o Thor pra conhecer a TV Guanandinho.